Olha o ventaval, pessoal. Olha o sol, que lindo. Tá um vento aqui carregando um pó pra todo lado. Será que chove? A paineira, ele tá soltando a paina. Não sei o que acontece com o celular aqui, tá ruim de focar. O bar do sol lá tá cheio de pó. Poluição. São 5h39 da tarde. Aumenta. Ué? Nossa. Olha o chão como é que tá de paina. Você tá dando risada, né, besta? As painas voando, nossa, do vento. Olha lá o sol, lá. Sol, os pós. Céu. Tá, Lurico vai voar de novo, Lurico. Olha. Só paina voando. Lindo pôr do sol. E as paininhas voando. Aparece aí, ó, susto. Tá até comendo paina aqui já.